ritmo, de uma receita diferente, nós vamos conversar com várias pessoas, tantas pessoas que auxiliam diretamente no preparo dos alimentos e aqui na ornamentação, quanto as pessoas que estão participando e degustando essa feijoada. Prestigiando essa feijoada, né, promovida pelo Royert, e a gente sabe assim que é uma coisa que é de organização beneficente, né, que esse dinheiro fica para ser devolvido, né, em forma de ação coletiva para a comunidade. Então todo ano a gente sabe que é importante participar, não só para saborear, mas também para colaborar, né, com o Rotary. Então é importante isso. Com certeza, que nem nós vemos agora, né, nesse período que a gente passou, as dificuldades que os municípios todos enfrentaram pelas enchentes, pelas quedas de barreira, por várias situações. Então, que nem aqui a gente percebeu a presença atuante do Rotary, né, nos dois municípios, aqui Porto União e União da Vitória. Nós não temos Rotary em Porto Vitória, mas enquanto lá a gente trabalhou com o Procopar Municipal, que é uma entidade também que trabalha sem fins lucrativos para ajudar a população. Então a gente fez uma pastelada também para arrecadar fundos, para ajudar as famílias que estavam, né, com necessidades e que tinham mais rapidez de ser atendidas. Isabel, ela é presidente da Casa da Amizade. Esse grupo também participa desse evento aqui hoje. Já começaram ontem o preparo da Isabel? Com certeza. O salão aqui do clube ficou por conta da Casa da Amizade e a cozinha ficou por conta do Rotary. E como vocês estão vendo, foi um sucesso. Está sendo, tá sendo, graças a Deus. Assim, tivemos uma boa receptividade, né? Boa. E a gente agradece a todos que ajudaram, que colaboraram para que acontecesse esse evento, e só temos a agradecer. Obrigada, dona Isabel, e nós também agradecemos a oportunidade de participar deste momento que vocês mostram para a comunidade, que muitas pessoas trabalhando sem nenhum interesse, já tive só um interesse de confraternizar e de auxiliar, realmente pode ter sucesso. Isso. E é muito trabalho, né? As pessoas que vêm aqui hoje acham, é simplesinho, tudo muito fácil, só serve mesmo. É dois dias de serviço, sim, contínuo. Mas muito obrigada. Nós agradecemos e até a próxima. Ok. Próximo evento de vocês. Tá, obrigada, viu? Bem, bom dia. Temos a Mariane aqui, já estava se servindo com as crianças. Temos até uma bonequinha participando dessa nossa mesma mesa familiar. Enquanto o Zinho, o marido da Mariane, não chega, eu acompanho ela na feijoada. Nós vamos provar o seu Sérgio Burco, diz que é a feijoada tradicional.
Seu Sérgio disse que não sujo o arroz, mas vamos para duas brasileiras, vamos com o arrozinho ali. Vamos provar, Mariana? Agora vamos, vamos. Tá bom? Muito bom, muito bom. Realmente muito boa a feijoada. Eu conversava antes aqui com a Mariane, com a Gabriele, isso não, qual é o seu nome? Gabriela, ah não, é Gabriela. A Gabriela me contava que ela participou, que ela tem o avental, tem a touca, que ela ajudou o pai, que é o Marcos e a Ana, a fazer essa feijoada. Se você gosta de feijoada, participa sempre. A Marina fugiu. A Marina foi comprar refrigerante. Fugiu. A Marina fugiu. A banda bonequinha, que estava acompanhando a gente, que é filha da Mariane, foi comprar o refri para acompanhar essa feijoada. Mariane, o que você me diz das sensações do Rotary, também da Casa da Amizade, da Casa da Amizade, e reunir as pessoas, a gente vê a família, brincava aqui, a bonequinha está participando também, as crianças. O que você me fala, das sensações? Ah, eu acredito, eu vejo com bons olhos, né? Bons olhos, porque eu acredito que favorece a união da comunidade, também tem fins de solidariedade, né? Deles arrecadarem fundos para ajudarem outras entidades e grupos que precisam do dinheiro, além de ter esse momento de confraternização entre amigos, né? Que é extremamente agradável, promover para a família um ambiente assim de amizade. Muito bem. Eu elegi a Mariane hoje aqui, são várias pessoas conhecidas, mas a Mariane ela tem um compromisso com o Sabor de Conversa. A Mariane tem um compromisso, vai preparar um prato para nós, eu disse para ela aí, já tendo intimidade aqui com o programa, eu resolvi conversar com ela. Família toda aí, o vídeo da sua cunhada, tem sobrinhos. Isso, minha cunhada está ajudando, ela faz parte do grupo, então ela está ajudando na organização, servindo, encaminhando o pessoal para as mesas, né? Então, a gente está prestigiando. Bom, nós vamos continuar degustando aqui o nosso prato, a Marina aqui, vamos continuar degustando o nosso prato. Então, é realmente uma delícia, todos os ingredientes típicos da feijoada, a couve aqui com bacon, muito bom, a laranja, as carnes todas, o nosso vinagrete, tudo uma delícia. E você, que não participou, não pode participar dessa feijoada, promovida por esse grupo de pessoas que realmente se integram, se preocupam com a comunidade, os próximos não percam. Nós ficamos por aqui, agradeço a vocês por acompanhar mais esse Sabor de Conversa. E o próximo, com certeza. Vamos vocês para o próximo e parabenizando novamente a esse grupo de pessoas que saem de suas casas, saem de suas famílias, trabalham em prol de uma boa casa. Tchau, pessoal. Até tchau, mais. Tchau.